Do nada, seu corpo dá um tranco. Soluço. O que é um soluço, na verdade? Sob seus pulmões fica um músculo, o diafragma, seu músculo da respiração. Às vezes ele tem espasmos, sugando um gole súbito de ar, então sua garganta se fecha de repente. Esse fechar é o soluço. Comer rápido demais ou bebidas gaseificadas podem causá-lo. Pode ser um reflexo herdado dos nossos ancestrais, parecidos com peixes, geralmente inofensivo, normalmente breve. Seu corpo falhando por um momento. Qual é o seu truque estranho para parar o soluço?